Olá galera, seja bem-vindo ao meu canal Ilai Perillo Carrinho de Brinquedo. Galera, continuando a nossa série da linha Opala SS, tirando na caixa, porque eu tenho 7 Opala de cor diferente, né? E nós vamos tirar esse aqui agora, da cor laranjada, e é da linha, galera, ó, edição especial brinquedo de V-Plus. Então vamos começar a tirar esse Opala na caixinha. Aê, bonitão, hein? Esse é bonito, cor laranjada. Virar ele pra cá. Farol cromado, para-choque cromado. Aqui nós temos a rodinha cromada. Vamos ver como fica a traseira dela. Já na traseira nós temos para-choque cromado, lanterna cor laranjada, da cor do Opala também é cor laranjada. Tem um escapamento aqui, ó, top de linha. E é uma Opala modelo SS. Bom para brincar, galera, ó. Pode brincar na terra, na rampa, aonde você quiser. E lembrando, galera, são 7 cores que eu tenho. Eu tenho o branco, o preto, o vermelho, o amarelo, o laranjado agora que eu estou registrando. E eu tenho a cor bege também. E um vermelho mais escuro. Ok, galera, eu vou encerrar o vídeo por aqui. Eu espero que você tenha gostado do meu vídeo. Se inscreva no meu canal, adicione o sino para ver o meu novo vídeo. Deixe um like e deixe um comentário também o que está achando dessa linha da série do Opala de 7 cores diferentes. Nesse caso já é uma cor laranjada. Ok? Fui, abraço!